Olá, eu sou a professora Maria Alice, de Língua Portuguesa, da Secretaria Municipal de Educação de Barretos. Na aula de hoje, vamos continuar com o nosso estudo do jornal. Hoje, com o tema Texto Jornalístico, Artigos, Manchetes e Títulos. Aqui nós temos vários títulos e manchetes abordando o tema da interação dos jovens de hoje, da geração Z, com a tecnologia. Então, nós temos no Brasil 73% interagem com redes sociais quando vem TV. 73% dos jovens da geração Z. A hora da geração Z. Geração Z no Brasil. Superdependentes da tecnologia. Jovens da geração Z do Brasil são viciados em tecnologia, diz estudo. Erickson analisa a geração conectada no Brasil. Já pensou nisso? Reflita sobre esta frase copiada do material de língua portuguesa do sexto ano. A linguagem jornalística busca ser objetiva. O redator evita palavras que revelem seus sentimentos e opiniões sobre os fatos. Sexto ano, terceiro bimestre, módulo 32, página 69. Discuta com seus colegas. 1. Essa frase afirma de modo categórico, assertivo, absoluto, que a linguagem jornalística é sempre objetiva e imparcial? Explique. Bom, aqui no caso, a frase quer nos dizer que o texto jornalístico busca ser objetivo o tempo inteiro. A linguagem jornalística busca, quer dizer, tenta ser objetiva o máximo possível. O que é assertivo? Adjetivo afirmado categoricamente, sem admitir dúvida. Asserção, assertiva, declaração categórica, positiva ou negativa, que não admite dúvida. 2. A ilustração de abertura deste módulo é composta de títulos de uma matéria sobre o uso de tecnologia digital em nossa época, publicada com pequenas variações em diversos sites da internet. Quais títulos reproduzidos na ilustração mais se aproximam da objetividade buscada pela linguagem jornalística? Justifique com elementos da linguagem utilizada. Então, os títulos que mais se aproximam, né, que tentam se aproximar da objetividade da linguagem aí jornalística, nós temos aqui no Brasil 73% interagem com redes sociais, né, pelo o dado aí estatístico, né, dados estatísticos. E também aqui Erickson analisa a geração conectada no Brasil, que foi bem, buscou aí a objetividade da linguagem jornalística com o título da notícia. 3. O título atualizado pelo site Computer World revela a opinião do jornalista sobre a relação da geração Z com a tecnologia? Para justificar sua resposta, consulte a matéria integral do site, reproduzida na seção Leitura Complementar na página 40. Então, aqui, jovens da geração Z do Brasil são viciados em tecnologia, diz estudo. A matéria na íntegra está na página 40 do material. E nós percebemos aqui que houve um certo distanciamento da linguagem, da objetividade da linguagem jornalística, pela utilização do adjetivo viciados, né? Quer dizer que os jovens são viciados, dependentes aí da tecnologia. 4. Qual ou quais títulos mais se distanciam da objetividade buscada pela linguagem jornalística? Justifique com elementos da linguagem utilizada. Nós temos aqui a hora da geração Z, né? Que fala que a hora, né, o momento oportuno,
a hora da geração Z, né? Jovens que nasceram após o surgimento da internet e cresceram totalmente familiarizados com o mundo virtual, se preparam para ingressar no mercado de trabalho. Então, por conta aí da palavra hora, aqui, geração Z no Brasil, superdependentes da tecnologia. O termo superdependentes quer dizer muito dependentes, né? E depois também lá, jovens da geração Z do Brasil são viciados em tecnologia, por conta do termo viciados. Não existe objetividade em jornalismo. Ao escolher um assunto, redigir um texto e editá-lo, o jornalista toma decisões em larga medida subjetivas, influenciadas por suas posições pessoais, hábitos e emoções. Isso não o exime, porém, da obrigação de ser o mais objetivo possível. Para relatar um fato com fidelidade, reproduzir a forma, as circunstâncias e as repercussões, o jornalista precisa encarar o fato com distanciamento e frieza, o que não significa apatia nem desinteresse. Folha de São Paulo. Agora nós vamos ver a leitura, Ombudsman, da Susana Singer. E vamos ver qual é a função desse profissional do Ombudsman. Jornalista contratado de fora ou pertencente ao quadro de funcionários da empresa, que, de maneira independente, critica o material publicado e responde às queixas dos leitores. Howes. Mainstream, termo em inglês cuja tradução literal é corrente ou moda principal, em relação aos meios de comunicação, aplica-se às publicações lidas pelo grande público, difere das publicações menores, destinadas a públicos mais restritos. Então, vamos ver. Existe um trabalho invisível, mas muito importante nas redações. Pesquisas mostram que uma grande parte dos leitores apenas passa os olhos pelas páginas do jornal, zapeando os títulos principais. Com a atenção cada vez mais disputada por outros meios de comunicação, o consumidor de informação só enfrenta, o melhor verbo é esse, um texto até o fim, se julgá-lo realmente interessante. Um bom título ajuda a convencê-lo de que vale a pena gastar alguns minutos naquela notícia. Não é fácil. Em um jornal mainstream, como a Folha, não se permitem arroubos de criatividade típicos dos veículos populares. A Folha também não abre mão, pelo menos por enquanto, de informar seu leitor como se ele fosse virgem no assunto. No dia seguinte à última eleição, a manchete, em letras garrafais, anunciava: Dilma é a eleita. Mesmo sendo difícil imaginar alguém que já não soubesse disso na manhã do dia 1º de novembro. Ser atraente, sem apelar para o humor e trazer informação nova, já são desafios consideráveis. Além disso, os redatores, responsáveis pelos títulos, precisam atender regras básicas. Fazer frases com o verbo no presente para dar ideia de ação recente, evitar o pode, afinal tudo pode acontecer, esquecer negativas. Notícia, em geral, é o que aconteceu e não o que deixou de ocorrer. Abrir mão de pontuação, dois pontos, exclamação, interrogação, de adjetivos e, principalmente, não chegar a conclusões que não estão no texto. Tudo isso em frases com 40 toques em média, incluindo os espaços em branco entre as palavras. Fica mais fácil entender os pecados mais frequentes dos títulos da Folha olhando alguns exemplos pensados nos últimos meses. Então, nós vamos ver o que é Copom, que vai aparecer aí nesses títulos: Comitê de Política Monetária, órgão do Banco Central do Brasil, responsável pelas diretrizes da política monetária e pela definição da taxa básica de juros. E Francisco Meirelles, ex-diretor do Banco Central do Brasil,
até 2010 e ministro da Fazenda e da Previdência Social no governo Temer. Então vamos ver aí os pecados, né, mais frequentes. Um, ser oficialista. Copom tomará decisão técnica, diz Meirelles, 28/4. Se o então presidente do Banco Central dissesse o contrário, que alteração dos juros responderia a interesses políticos? Aí sim haveria notícia. Cabral diz que abuso policial não será tolerado. 1º/12. O governo do Rio poderia afirmar algo diferente? 2. Ser difícil de entender. Fabu, cadê o Loso? É difícil, não é? De entender? 10/6. Parece dadaísmo, mas a reportagem durante a Copa dizia que o artilheiro Luiz Fabiano, apelidado Fabuloso, enfrentava um jejum de gols. Fuga de cérebros tem via na contramão, 18/7. A saída de pesquisadores brasileiros tem uma contrapartida? Será isso? Comédias agora ganham afagos, 19/11. Outro acesso de criatividade de esporte. Dessa vez, comédias eram jogadores do Corinthians execrados pela torcida. 3. Não ser coloquial, da linguagem corriqueira, popular, né? Harry Potter é a próxima nova de Orlando, 29/4. A gramática até aceita, mas ninguém fala assim. Após conflitos, Bangkok vive tensa calma, 25/5, idem. Quer dizer, o mesmo caso da anterior, da frase anterior. 4. Fazer sopa de letrinhas. Irariano tenta convencer CS com jantar, 7/5. O que será CS? Era Conselho de Segurança da ONU? Siglas, só as mais conhecidas. Olha, não usar siglas, só as mais conhecidas. Né? AP vai criar ECAD de material jornalístico nos Estados Unidos, 26/10. Para entender isso, a pessoa precisa saber o que é AP e ECAD. 5. Ser óbvio. Perdas podem anular os lucros, 29/8. É verdade hoje e sempre. Você tem o poder de decidir o que fazer com seu dinheiro, 17/1/2011. Que bom que a Folha avisou. É preciso ter bom senso nas redes, dizem advogados, 30/1/2011. Precisa ser formado em direito para dizer isso? 6. Ser inconclusivo. Safra de soja em 2011 repetirá a de 2010, 4/5. Isso é bom ou ruim? Se você não sabe como foi a safra do ano passado, não terá ideia. Exagerar em referências. Nas capas de esporte, ilustrada em algumas reportagens mais frias, o jornal admite títulos sem verbos não informativos. O pecado, nesses casos, costuma ser o abuso no uso de nomes de filmes, livros e músicas, em nome do pai. Por exemplo, foi usado 4 vezes só no ano passado. Recurso fácil, que demonstra imaginação curta. Os títulos e a manchete da primeira página é o principal deles. Ajuda a moldar a identidade de um jornal e podem ser um instrumento para aprimorar a qualidade dos textos. Em geral, títulos ruins saem de reportagens mal apuradas, sem foco ou redundantes. Se o exército anônimo de redatores se recusar a fechar, colocar no tamanho, corrigir e titular, textos que matem de tédio o leitor no dia seguinte, o jornal melhorará muito ou sairá com grandes espaços em branco. Susana Singer. Susana Singer, 1965, ela é jornalista, foi ombudsman do jornal Folha de São Paulo entre abril de 2010 e abril de 2014. É isso, pessoal. Até a nossa próxima aula. Bom trabalho!